Olá, nessa sequência aqui de vídeos sobre os Dream Killers, que são crenças limitantes que podem te impedir de seguir em frente na sua vida, hoje vamos falar sobre o problema de focar apenas em objetivos pequenos. Olá, meu nome é Ian Borges, eu sou Lifestyle Freedom Coach, empreendedor e nômade digital. Hoje estou falando de Amsterdã, uma das minhas cidades favoritas, e resolvi fazer mais um vídeo aqui dessa sequência de Dream Killers falando sobre crenças que te impedem de ir além. E hoje vamos falar sobre o problema de focar apenas em objetivos pequenos. Quando você foca em objetivos pequenos, a percepção de valor é muito pequena também, assim como a motivação para seguir em frente. Por isso é importante você focar sempre em objetivos grandiosos na visão de longo prazo. E obviamente que a visão de longo prazo, né, vai ser quebrada em várias etapas menores, em objetivos menores, mas você sabendo o porquê e tendo clareza do propósito, da onde você quer chegar, você vai ter muito mais perseverança e resiliência para seguir em frente nos momentos de dificuldade e desafios que forem acontecendo ao longo da jornada. Por isso, ter clareza da sua arte, do seu propósito, da sua missão é muito importante, porque sempre nesses momentos de perrengue vai ser isso que vai te fazer seguir em frente e dessa forma você vai ter uma das maiores fontes de motivação, que é o senso de contribuição. Mas não se iluda que atingir esse objetivo vai ser fácil, né? Isso vai ser uma jornada de longo prazo, onde dia após dia, praticando cada vez mais a sua arte e aquilo que está conectado realmente com o que você acredita, assim você vai tendo cada vez mais clareza, se aproximando cada vez mais daquilo que realmente importa na sua vida. E provavelmente você não vai ter clareza ainda de todas as etapas até o seu objetivo maior. Isso está tudo bem, isso faz parte, você tem que confiar no seu sonho e na jornada, porque muitas coisas vão acontecer de maneira espontânea e isso faz parte dessa jornada linda aí que você está entrando. E se você conseguir mapear todas as etapas no detalhe até o seu objetivo final, talvez esse objetivo não seja ambicioso o suficiente. E aí você deve se questionar para ver se você não pode ser um pouco mais ambicioso em relação ao que você quer conquistar para a sua vida. E assim você vai equilibrando a visão de longo prazo com tudo que você pode fazer hoje no curto prazo para se aproximar cada vez mais do seu objetivo final. Então, para exemplificar, vou pegar a minha companheira de vida, Thaís, com um projeto dela que se chama Bora Morar Fora, que é um blog onde ela ajuda brasileiros a realizar o sonho de morar fora. Imagina se, quando ela tivesse planejado isso tudo, ela só tivesse o objetivo de lançar um blog. E agora, comparando com o objetivo de mais longo prazo, né, impactar a vida de brasileiros, podendo possibilitá-los de ir morar fora através de um conteúdo de qualidade. Então, você está vendo a diferença? Uma é apenas no curto prazo o objetivo de botar um blog no ar e o outro de impactar vidas, de gerar, né, algo positivo, de ter um senso de contribuição muito maior. Então, o que você acha que é mais fácil de você se manter motivado, de seguir em frente e de dar o gás para, dia após dia, você se aproximar ainda mais do seu objetivo? É simplesmente botar um blog no ar ou você impactar a vida de pessoas? E é isso que eu estou falando. Quando você foca só no curto prazo, no objetivo pequeno, qualquer problema que dê, né, é muito fácil você desmotivar e parar o projeto no meio. Enquanto você tem um senso de propósito grande, uma arte clara de como você pode impactar positivamente a vida de pessoas, é muito mais fácil você seguir em frente em momentos de perrengue. E dessa forma que fica aqui a dica de hoje. Não foque no objetivo do curto prazo apenas, foque em ter clareza de onde você quer chegar no longo prazo e objetivos grandiosos, que dessa forma você vai conseguir ir muito mais longe e aproveitar muito mais a jornada com mais propósito e mais clareza de onde você quer chegar. É isso aí, ó. Espero que tenha gostado do vídeo de hoje. Mensagem rápida sobre mais um Dream Killer. Se curtiu, dê o seu like, deixe seu comentário, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal, porque eu ainda vou produzir vários outros vídeos nessa sequência aqui sobre crenças limitantes que podem possivelmente te impedir hoje de seguir em frente. E lembre-se que eu ainda ofereço uma sessão gratuita experimental no meu site. É só clicar num desses links aqui para agendar lá. E dessa forma a gente vai poder trocar uma ideia bem legal sobre como viver uma vida com mais sentido, liberdade e superar todas essas crenças que podem estar aí. Beleza? Até a próxima!